combat mode. Concentrate. I'm feeling it. Conflict resolved. Resolved.
essa magia que ele usou em mim, Silence, ela impede que eu use magias. Thanks. I'm trying! I need your help. Do you? Honestly, what are you thinking, Angeal? I'm not really sure myself. At times I feel as if my mind is mired in fog. But Zach, no matter what happens, I have to protect my honor. As long as I hold the Buster Sword. Zach, join my battle. Our enemy is all that creates suffering. All right. I'll help you. I'll carry you there. No, wait, Flying feels pretty good.
Eu vou curar essa... Essa magia que eu tô... Que o inimigo lançou. Vai ser... Contra Silence tem... Até o momento eu só tenho um remédio. Que eu posso usar. Pronto. Me curei. Mas se eu não me engano tem uma poção específica. Eu não lembro o nome dela agora. Está trancada. Está trancada. Parece que todas estão trancadas. Me deixa curioso para saber o que tem lá dentro. É, bom,